no canal pós-Estados Unidos. Bom, vocês acompanharam no começo o videoclipe aí, que o Gustavo ficou mexendo no meu carro. E antes de mais nada, mano, vai lá no canal do Faustino e vai no Instagram dele e agradece muito ele, por quê? Essa flange aqui, ó, tá vendo aqui essa PT4? É uma flange de inox que o Gustavo cortou e trocou, que vocês viram no vídeo aí, ele soldando e tal. Mano, agradecer demais o Faustino, agradece ele lá, galera, porque ele que salvou eu. Né, Gu? Se não fosse essa flange, hein? Te amo, Faustino. Depois eu vou aí dar um abraço, não sei, conhecer a oficina que eu tô devendo a visita aí. Mas é o seguinte, essa flange, mano, ela é chata de cortar. É uma peça que passa ar ali, né? Então o fluxo dela tem que ser um recorte certo. Se tivesse que cortar aqui, ia dar muito trabalho, ela é grossa. E essa é de inox. O Gustavo, aqui a velha, aqui, ó. Essa daqui era a velha, tá? Por que que você trocou, Eric? Porque essa daqui, ela é furação, a gente chama de T3. Olha a diferença aqui, ó. T3 e aquela que tá lá, T4. Obviamente que é maior. Olha a diferença da vazão de uma pra outra. Teoricamente, uma em cima da outra, a vazão não é muita. Mas, por que, Eric, isso melhora? Sim, em aspectos, isso daqui acaba sendo melhor o fluxo de ar. É, libera mais um coletor para chegar até a turbina, mas as turbinas que a gente usa da New Turbo, que é aquela que está no chão ali também, e é essa turbina aqui é do 350Z, do 2JZ do Renato, uma HX da New Turbo. As turbinas a gente usa com essa parte T4 aqui, ó. Então a caixa quente, ela é V-band já, abraçadeira mais fácil. E aí a gente teve que trocar o pé do coletor ali, que é pro T4. E esse foi o trabalho mais chato que o Gustavo fez pra gente aqui, pra poder pôr a turbina. Ele relocou a turbina também de posição. O que acontece? Essa daqui, eu acho que esse coletor, quando o Pinguim fez, que é nosso parceiro também, eu acho que o carro não estava no lugar. Eu não tenho certeza. A turbina ficou um pouco em cima, ela ficou um pouco torcida. Vocês vão ver mais no final do vídeo, eu vou mostrar melhor. Ela ficou um pouco próximo da tampa de válvula. E ela tava muito alta. Então a gente, o Gustavo, como já cortou a base dela aqui para trocar, o Gustavo rebaixou a base e torceu ela pro lado de cá para ela ficar mais livre, porque a gente tem espaço para trabalhar. E aí o Gustavo refez toda a pressurização, vocês acompanharam no vídeo. Voltou o coletor no lugar, fez o escape, a saída de volta. E agora a gente tá remontando de novo. A gente tirou a tampa de válvula para arrumar um nipple que tava ruim lá, que tava vazando. Eu também já conferi a regulagem de válvula desse carro por garantia. Tá tudo em ordem. E a gente vai fazer um cat can agora, que a gente tinha feito uma adaptação na outra vez. Então, um cat can bem pequeno aqui, ó. E uma gambiarrazinha assim, que a gente fez provisório. Agora a gente vai colocar o que a Folgo fez pra gente, que é o maiorzão, né? Que a gente usa padrão nos Estados Unidos, nos carros meus lá tem. Aqui a gente usa esse padrão de cat can, que é um cat can maior, com onda, pra ter um fluxo melhor de ar, né, para o motor respirar melhor também. Não for um cat can muito, olha o cat can que chama, né? Muito sufocado. Mas o Gustavo fez toda essa correria, que era o time que eu não tinha para fazer enquanto eu fui ajudar o Diego lá nos Estados Unidos. Quem não assistiu o vídeo aí, volta no canal e assiste o vídeo de eu indo lá fazer um help, lá dando um help para ele lá, ajudando em tudo de lá. E graças a Deus eu dei sorte. Fomos pro top 16, primeira vez que ele foi pra cantar o hino. Isso foi muito legal pra gente estar junto lá. Mas isso aí, pra quem não assistiu, volta lá no vídeo e comenta lá no vídeo anterior. Mas é isso, é mais ou menos um aqui. Eu vou mostrar agora tudo que vai rolar. Porque é terça-feira, eu cheguei agora dos Estados Unidos. Fui em casa, tomei um banho, dei uma cochilada na hora do almoço e vim pra cá. E agora estamos mexendo agora aqui nesse carro. Não vai faltar muita coisa, graças a Deus. A parte pior tá feita. A pressurização, essas coisas aqui, né, que o Gustavo já deixou soldado. Vai faltar muito acabamento ainda de pressurização, tá, galera? Esse carro aqui, ele foi montado, ó, toda a parte da pressurização dele é tudo montado com curvas compradas. Você compra 90 graus, 45 graus e reta e vai montando e botando mangueira. Funciona? Boa parte sim, mas é muito mais, fica muito mais feio, né? Um monte de mangueira emendada, fica um negócio bem estranho. E risco de quebrar o mangote fácil, porque são vários mangotes, escapar mangote. Pressurização ideal é igual a gente vai fazer aqui depois. Você começa com ou um mangote ou uma V-band, que hoje existe umas V-bands bem profissionais para isso. Uma na onde vai entrar no TBI, que é ali em cima,
uma aqui e uma no intercooler. Por quê, Hermes? Porque é onde tem que ter o movimento do motor com o chassi. O movimento que dá o chassi e o motor, ele tem que ter dois pontos de amortecimento ali para poder não quebrar o alumínio. Não adianta você fazer um lado fixo e um lado com mangote, porque depende do movimento que faz, um só não é o suficiente. Então, lógico que é tudo travado aqui, mas mesmo assim movimenta. Então a gente sempre faz a customização inteira, com todas as curvas, tudo certinho, é tudo soldado e põe os pedaços de mangote. E outro detalhe que eu vou explicar para vocês, que é interessante, vou mostrar. Uma dica para os preparadores aí que talvez não saibam, ou para quem é iniciante, para você aí que está assistindo, é quando você vai usar uma pressurização de um carro aqui, a gente aconselha assim, a mais já de 1 kg de pressão, já aconselha a fazer dessa forma, mas o ideal é fazer sempre assim, ah, vou andar com 500 gramas de turbo, beleza, mas faz assim. Quando vocês forem montar, não usem, é um conselho, não é que não pode, não é que não pode. Evitem usar curva 90 graus de silicone, não tem nenhuma aí, né? Lá no estoque vai ter. A curva de silicone 90 graus, ela é essa curva em mangote. Ou seja, quando você põe uma pressão de turbo um pouco mais além, temperatura do ambiente, temperatura do ar, temperatura do motor, tudo ali onde está ali, essa mangueira ela pode rasgar, porque ela infla bastante quando você acelera, parece uma bexiga. Então, pressurização de carro de performance não é feito silicone para fazer a vez do alumínio, ou muita gente faz de inox, né, ou uma pressurização também. Ela é feita para fazer emenda para amortecimento, tá? Então, como eu disse agora, você vai fazer a pressurização todas em curvas soldadas, e quando vai chegar a parte do amortecimento, ou se precisar fazer uma emenda de tubo, dependendo dos carros que é longo a distância, tem que fazer em duas partes, porque senão não cabe o tubo lá na hora de montar. O silicone ele só serve para fazer uma emenda, não para fazer parte da tubulação. Ou seja, quando você vai fazer uma emenda como essa, o outro tubo que vai aqui dentro, ele tem que praticamente encostar, quase encostar lá dentro. Para quê? Para que não haja risco da mangueira inflar e rasgar. Então ela vai servir só como uma parte bem pequenininha de afastamento entre um tubo e outro, para ela poder ter o movimento aqui, ó, da mangueira trabalhar para cima e para baixo ou de um lado para o outro. Nunca vocês façam uma emenda com uns 4 dedos assim, em torno de, sei lá, 10, 8, 5 centímetros de espaço de um tubo para o outro, porque isso vocês têm risco de um mangote com o tempo fazer um rasgo, porque ele fica inflando. Então não é feito dessa forma. Isso aqui, na verdade, já na época quando fizeram a mangueira, já foi feito para isso. Ela é uma emenda de tubo, não é para ela substituir o tubo, ou seja, colocar um pedaço de mangote gigante. Funciona, muitos carros andam assim, mas não é o certo. Então, e esse carro ele tá com muitas mangueirinhas dessa aqui, essa aqui é uma que saí eliminando já, porque o Gustavo acabou soldando direto ali. Então, não põe em curvas assim, isso daqui é mais para um serviço de última hora que vocês fazem assim para funcionar. No caso foi do Vinícius que eu lembro, que esse carro aqui foi montado assim, tipo, nossa, vou mandar um final de semana um japa. Lascou a brasa lá para poder entregar o carro lá para o Vinícius, para ele poder andar. Não foi um projeto finalizado do jeito que teria que ser pelo tempo. E também o Vinícius na época também era o segundo carro dele. E eu lembro que ele falava que ele estava só montando um carro para curtir. Até aí não tem problema nenhum, mas como a gente está no nível hard, eu não posso que esse tipo de coisas me tire de uma competição. E, então para essa não vai ter tanto risco, mas nas próximas a gente vai trocar toda a personalização. Então dei uma dica muito legal para vocês aí que não entendem. Existe umas braçadeiras que nos Estados Unidos está se usando no BRZ, que ela é como se fosse um clipe, que você é um clipe rápido de ligar. A gente vai fazendo os carros daqui, vocês vão ver depois. Aqui no Brasil já está vendendo esse tipo de braçadeira. Elimina o mangote, ela é uma V-band, para quem sabe que é V-band vai ficar mais fácil, para pressurização, e ela tem um movimento, isso aí é muito legal. Então é isso, vamos acabar de montar a turbina, montar estátua, montar tudo. Vamos funcionar o carro, aí no próximo vídeo a gente vai pro dinamômetro. Mas antes vai ter aquele testezinho aqui, vocês vão acompanhar várias coisas. Vamos dar um pega na injeção mais um pouco ali, que aquele dia a gente regulou. E vai acompanhando a montagem. Agora vamos dar a primeira partida com a turbina nova. Ô Dudu, aperta o botão pra ligar o freio ali.
Aqui, ó. Não façam isso em casa, hein? Segurando por mim na canoa aqui pra poder vir o óleo. Mas não é aconselhável, você não se esperde dentro. Esse é meu alinhador. Uhum. Tudo bem? Foi bem de viagem? Graças a Deus. Tá bom. Certo. O Sissão veio aqui. Bom, tá tudo lá pra nós descarregar, mas é o seguinte, ali já tá tudo pronto, né? As rodas que você trouxe. Então bom. Acho que a gente já leva pro autódromo, descarrega no box, volta pra vazia. Aí acaba de levar as coisas pra lá, porque nem tá fazendo umas viagens perto. Vantagem é essa de dentro de casa, né? Essa é a vantagem. Pertinho. Bom. Vamos lá, rapaziada, o que eu quero mostrar pra vocês é uma coisa muito importante. Eu acho que poucas pessoas falam sobre isso. E o Gustavo pode me ajudar nessa dica. Chega aí, Gu. Eu tô com uma conexão aqui do nosso grande patrocinador MTR. Tá a mangueira transparente porque a gente tava fazendo um teste. Vou até cortar aqui pra vocês verem. A gente tava fazendo um teste aqui de nível, né? Por isso que eu pus ela transparente aqui. Só pra gente ter noção do nível do tanque, então... Essa mangueira não pode ser usada, tá, gente? A gente só fez isso para medir lá. Então essa é uma mangueira MTR, eu vou desmontar ela para mostrar para vocês. Eric, mas o que, que você tá falando de conexão aqui? Gente, olha só esse tipo de conexão aqui, ó. Vocês estão vendo? Tudo espanado. Olha isso. Ó, essa aqui não tem marca nenhuma. Ou seja, é uma conexão China. Ah, mas o que, que muda? É, muita gente compra China. Sim, existe qualidade de material. O Gustavo entende bem de material. Principalmente alumínio, a gente solda muito aqui. Você me diz de material, para quem não entende lá, uma segunda opinião. Questão de material, alumínio, liga de alumínio, qualidade do alumínio. O pessoal procura só preço e material ruim. A peça até que é bonita, aparentemente ela não é uma peça feia. Não, não é uma peça mal acabada, mas qualidade zero. Material fraco, ruim, mole. Então o que eu quero explicar para vocês, assim, a MTR a gente trabalha há muito tempo com eles, desde conexões, desde mangueiras, e assim, eles procuram a qualidade melhor possível do mercado do mundo. Então assim, eu levei todas as conexões para os Estados Unidos, aqui todo mundo sabe, meu BRZ, o BRZ do Renato, é tudo conexão MTR, eles mandaram para a gente por frete lá, mas no caso que a gente procurou qualidade, eu levei toda a conexão MTR. Então, o que eu quero mostrar para vocês é o seguinte, essa aqui é uma conexão que não tem marca, vocês podem ver. Ah, mas isso daí foi alguma hora da montagem? Não. Primeiro, não tem como montar errado, porque a rosca dela ela é cônica. Então, aí tem um detalhe, né? Se vocês começarem a comprar mangueira, a gente já comprou mangueira em outros locais, que a mangueira ela tem uma espessura maior do que o normal. Aí na hora de você montar aqui, você não consegue encaixar a mangueira aqui dentro. Então, desde mangueira e conexões, eu super aconselho a MTR por causa disso. Eles procuram a melhor qualidade do mercado do mundo. Então, assim,
Ah, mas uma conexão é igual. Sim, as conexões são iguais, elas são bem feitas, aparentemente ela não é uma conexão mal feita, é uma conexão bonita. Mas aí entra a qualidade do material. Então, para quem não entende, acha que tudo é igual, não é. Existe qualidade do alumínio, existe material, existe liga. A aparência até é igual às vezes, né? Mas... a aparência é muito idêntica, semelhante, mas o material usado, existe milhões de tipos de material. Quem entende sabe o que eu tô falando. Então, assim, vocês vão pagar uma conexão aí 20, 10, 15, 30 reais mais barata do que uma conexão de referência, não façam isso, porque vocês vão ter problema. E tem outro detalhe, esse é um defeito, e existe outro defeito que eu não tenho em mãos para mostrar para vocês. Esse giro que ela dá aqui, ó, esse giro que ela tem aqui, ó, vocês estão vendo? Esse giro, as conexões com má qualidade, essa ainda até que passa, né? Ela começa a enroscar essa parte de rosquear, ela começa a enroscar essa parte de virar, ou seja, é a pior conexão que possa ter, é a que você vai pagar mais barato. Então não comparem marca com preço. Andando bem sem o clipe que trava ela, né? Tá escapando aqui, ó. Aqui, ó, vocês podem ver, ó, ela tem um clipe aqui, ó, um tipo de uma trava, tá vendo? Isso daqui depende do jeito que eles fazem na correria de produção de milhões, ela fica emperrada, né? Você vai rodar assim, ela trava, aí às vezes ela machuca porque ela é alumínio. Já peguei conexões de outros carros que vazam nesse nylon que tem aqui, que é onde tem a flexão. Então, assim, gente, não procurem preço, qualidade. Eu super indico a MTR, que é o nosso parceiro há tempo, desde mangueira, desde conexão e todos os outros itens dele, que conforme eu ir mexendo, eu vou mostrar e vou falar todos os itens da MTR para vocês e mostrar a qualidade, principalmente da biela. A biela vai ser um caso que eu já fiz vídeos, já tá no canal, mas mostrando a qualidade da biela, melhor que tem nos Estados Unidos, com a nossa biela que eu levei da MTR lá. O pessoal de lá da gringa ficaram impressionados com o material de qualidade que é. Inclusive os parafusos, foi comprovado lá na máquina de teste que é melhor do que os ARP. Inclusive a MTR tem um vídeo disso, mas a gente fez o teste lá nos Estados Unidos com a RTV. E eles opinaram em montar com todos os parafusos MTR de biela, que é muito melhor, muito mais forte e resistente do que os ARP da mesma configuração. Então é isso que eu queria mostrar para vocês sobre conexão, agora a gente vai desmontar essa aqui. E montar do jeito certo agora, que isso aqui só foi um teste. Bom, rapaziada, então, graças a Deus, o carro tá finalizado pra gente passar a dinamômetro. Vou mostrar o que a gente fez de detalhes pra vocês aí, um resumão. Mas, o Gustavo fez a troca da turbina, coletor, a parte aqui do PT4 ali embaixo. É, agradecer mais uma vez o Diego Faustino, muito obrigado, mano, você salvou minha vida aí, de ter essa peça já pronta pra gente poder trocar. Mas a gente conferiu várias coisas, a gente colocou o reservatório de óleo provisório, né, aqui na frente, porque ele não cabe em nenhum dos cantos do cofre ali, ó, tá tudo lotado. Colocamos aqui, fiz a ligação das mangueiras, que vocês acompanharam, falei um pouco das conexões da MTR também. Esse carro, só para vocês entenderem, esse carro ele vai ser desmontado no final do ano, a gente vai descer o motor e câmbio no chão, pra gente fazer a limpeza geral itens dele nos seus devidos lugares. Por exemplo, a gente vai ter que fazer um túnel do carro ali, que ainda não foi feito, fazer os recortes direito, o suporte do banco direito, a roll cage direito, terminar os fechamentos de chapa. É o que eu sempre falei nos meus vídeos anteriores, a gente tem que fazer o acabamento estético desse carro. A parte mecânica, suspensão, a gente já procurou fazer tudo que a gente podia, fast bar, tanque, enfim, agora é só mais umas melhorias estéticas de aparência, visual, para ficar mais bonito. Vocês podem ver aí, ó, que o cofre não tá um cofre feio, mas para quem conhece o meu serviço, sabe que um cofre a gente gosta de fazer igual o do Renato aqui, ó, que é tudo bonitinho, tudo no seu devido lugar, todas as conexões MTR, todas as mangueiras de malha, tudo no seu devido lugar. Meu carro, vou dizer que o cofre aqui tá 90%. Já tá tudo as polias, já tá tudo no seu devido lugar, mas a gente quer fazer a melhoria das pressurizações, né? O Gustavo fez só uma provisória aqui, a gente vai eliminar toda a parte de pressurização. Eu acho que expliquei no vídeo sobre isso, o mangote, as distâncias. Então, a gente vai melhorar isso aí ainda. Então, cofre, o óleo cat can ali, né, que a gente chama ali. Turbina, pressurização, umas melhorias de algumas bobeirinhas, nada demais, já era como estava antes aqui. Dentro do carro a gente não fez nada, a não ser
só limpeza, que a gente tá dando uma catada melhor aqui. Amanhã a gente vai limpar o carro antes de ir pro dinamômetro. Lembrando que o vídeo de amanhã é indo pro Dino, hein? E a traseira aqui, ó, o que a gente fez aqui? Esse nível do tanque tava faltando. A gente não tinha dado tempo de fazer ele. Então o que que acontece? A gente tinha que abastecer meio no olhômetro antes. Era melhor jogar álcool para fora do que faltar. Então a gente fez o respiro do tanque melhor. Tá? Tem o respiro lá embaixo, lá, ele dá a volta, para aqui por enquanto. E a gente fez o nível aqui atrás para ficar bem fácil da gente poder abastecer o carro e não ter problema. Do demais, rapaziada, agora a gente vai fazer o quê? A gente vai amanhã lavar ele lá fora. A gente só tá passando um pano. A gente tem que lavar ele antes de ir, porque ele tá cheio de óleo, cheio de sujeira que a gente andou mexendo. A gente vai dar um trato nesse carro, lavar bem, carregar ele e ir pro dinamômetro. E vamos ver o que vem de potência lá nesse carro aqui. A gente vai tentar tirar. Eu calculo aí, pra agora, como tá faltando booster eletrônico, tá faltando vários sensores que a gente não instalou ainda, contrapressão, booster eletrônico, um monte de sensor que a gente quer ligar pela NG Pro ainda. Eu quero deixar em torno de 400 a 500 cavalos de roda. É mais do que o suficiente. Então, eu sei que um 2JZ desse aqui vem muito fácil. Então, entre 400 e 500 de roda, de 400 a 500. Para mim já tá bom. Eu não vou abusar de pressão. Pra gente poder andar tranquilamente. Então é isso. Acompanha o vídeo de amanhã. Na sequência, a gente vai para os preparativos da Ultimate Drift também. Mas, a grosso modo, essa manutenção que rolou aqui, a gente já deixou em ordem. E agora... é isso, acompanha o próximo vídeo, dinamômetro, já vai comentando quantos cavalos vocês acham que vai vir. Conta aí, eu já dei a parâmetro, então eu não vou passar dos 550. Se der mais, eu volto, porque eu quero mexer em mais coisas e ter mais seguranças eletrônicas ali comigo para mim vistoriar. Então, é isso, já vai deixando o like, se inscreve no canal, se inscreve. Até amanhã para o nosso vídeo de dinamômetro. E já na sequência, Ultimate Drift aqui em Londrina. Vou acabar com tudo aqui. Tamo junto, valeu. Tchau, tchau. One day I will